Vamos no convite do céu. Um perfeito bate certo nas ideias que vais ter. E as coisas que vais usar. Como aquela ainda então. Não fico mais por saber. Quase sempre alguém me entende. Não explico mais por saber quando sempre alguém me entende. Tenho segredos dos quais conto sentimentos da primeira impressão. Não tive estes fundamentos, pus a par o que é o tal. São tão legais, espero que me fiz. Não explico mais por saber quando sempre alguém.